This land is mine. God gave this land to me. This brave and ancient land to me. Muitos dos conceitos que nós utilizamos ultimamente, como política, plebiscito, república, tirania, ditadura, democracia, vêm do nosso passado greco-romano. E às vezes nós cometemos o erro de achar que toda a história da humanidade, tudo que foi criado pelo homem, só passou a existir depois de Grécia e Roma. Aqui nesse vídeo que você está assistindo agora, meu objetivo é mostrar para vocês como se deu a formação de toda a base, não só da nossa sociedade, conhecida sociedade ocidental, mas com a base da base também, que é uma coisa muito negligenciada, inclusive nas academias, pelo que eu observo. E se nós estivermos dotados de uma série de informações que existem acerca do nosso histórico como sociedade, fica mais fácil de propor mudanças que sejam saudáveis e evitar mudanças que sejam desagradáveis. Então eu preciso que você entenda que esse vídeo tem dois objetivos. O primeiro, trazer uma série de informações e curiosidades que talvez você não tenha acerca da formação das sociedades desde o sedentarismo até a queda do Império Romano do Ocidente. O segundo objetivo é mostrar para vocês que quando ateus, agnósticos e até mesmo religiosos, até mesmo cristãos, procuram criticar o cristianismo enquanto instituição social ou certas facções e suas convicções, na verdade isso se trata de criticar política e não tem nada de errado. Eu vou tentar deixar claro que em outras sociedades, outras manifestações religiosas também eram políticas. E com essa visão panorâmica você vai parar de achar que a crítica é por causa de revolta sem causa ou sei lá o quê, e vai entender que são questões de praticidade da vida em sociedade. Se nós vivemos em sociedade e as convicções de outras pessoas podem nos atingir, você vai ver que o barato é louco, você vai entender que a crítica é um processo saudável para que nós possamos viver melhor uns com os outros. Nós vamos passar então nesse vídeo não pela civilização mundial, tudo que existe, mas especificamente pela manifestação humana no crescente fértil. Vou falar, portanto, da mudança do nomadismo para o sedentarismo, o surgimento do Império Egípcio, o surgimento dos impérios na Mesopotâmia, os conflitos que vão ter ali, algumas circunstâncias relativas à religião, a impressionante manifestação do Império Persa, a resistência grega, o contra-ataque macedônio, o crescimento então de Roma, o surgimento do cristianismo numa Roma já em vias de ficar decadente, um pouco da crise do Império Romano e finalmente a queda do Império Romano do Ocidente, e termina enfim falando um pouco de Portugal e a chegada no Brasil e por que a sociedade nossa é como é. Eu espero que o vídeo seja muito útil para fazer entender várias coisas. E ainda que você não concorde com a série de conclusões que eu possa tirar disso tudo, eu espero que no mínimo o vídeo seja informativo para você. Bom, vamos nessa. Bárbaros aos portões!